Fala pessoal, estamos ao vivo, ao vivaço aqui para mais um jogo na tela da Arfix Produções. E hoje é papo de final, galera. É isso aí, a Copa SC Pro Futsal 2023 chega às finais. Diretamente aqui, ginásio multiuso em São José, para vocês acompanharem aí as finais da Série Ouro, tá bom, galera? Então vão ser 5 jogos, começando com esse aqui que é o Sub-17, depois Sub-15, Sub-13 e Sub-11 e Sub-9, beleza? Todos na sequência para vocês poderem acompanhar. Bom, o Tuiuti vai enfrentar aí a equipe do Adesban pela final da Série Ouro. Categoria Sub-17, equipe do Tuiuti aí, que tá jogando do seu lado esquerdo, né? Tá de vermelho aí a equipe do Tuiuti. Do lado direito, o Adesban tá jogando de azul. Bom, os árbitros estão ali conversando com os atletas, dando aqueles últimos detalhes. E você que tá em casa, já aproveita para deixar o like no vídeo, se inscrever no canal da Arfix Produções para poder acompanhar todos os jogos, mandar mensagem aí, incentivando o time, incentivando o atleta. Bom, já tá todo mundo preparado. Vai dar a saída de bola a equipe do Tuiuti. Bora lá, pessoal. Apita o árbitro. Começa o jogo. Tuiuti tá tentando ali o primeiro ataque. Vem o passe lá atrás. Vem a bola lançada. Conseguiu ali o drible. Faz o chute. Quase. Bela jogada. Olha, na verdade, pessoal, eu tô achando que eu confundi aqui. O Tuiuti tá jogando de azul. Eu mudei aqui as cores. Calma aí. Tuiuti tá de azul. E o Adesban tá de vermelho, é isso então. Agora sim tá correto. Sai pra jogada. Agora sim, ó, camisa número 14 aí é o Aleph. Começa lá atrás com o goleirão Gustavo. Devolveu ali pro Dudu. Segurou essa bola Dudu. Faz o passe, a bola acaba enxergando aqui, fica com o Daço. Daço recupera pra equipe do Adesban. Bola foi parar nas mãos do goleiro Gustavo, sai jogando ali para o arremesso de meta. Dudu faz o toque com o número 50, e o número 50 é o Lucas. Fez a virada lá para o outro lado, Aleph. Fez o passe, vai trocando bola, fazendo um rodízio aí a equipe do Tuiuti. Vem o passe no Bach. Bach vai para cima da marcação, quem tá nele ali é o Cili. Olha a bola lançada na área, boa defesa. O goleiro João Pedro já solta essa bola curta com o Daço. Daço vai carregando, a equipe do Tuiuti fica ali na meia quadra, fazendo a marcação. Vem o passe, bola na paralela, boa bola, faz o cruzamento, Dalf passou por todo mundo. Vamos ver se consegue evitar a saída. O Daço tentou chegar, mas não teve jeito. A bola sai, é lateral para a equipe do Tuiuti. Saiu jogando o Lucas. Lucas faz o toque com camisa número 14, Aleph. Devolveu de novo para o Lucas. Faz a virada lá para o outro lado com o Bach. Bach carrega na paralela, ficou um 2 na marcação dele. A bola é devolvida mais atrás. Vai trocando passes aí a equipe do Tuiuti. É a Copa SC Pro Futsal para vocês aqui na tela da Arfix Produções. Categoria Sub-17. Vocês vão acompanhar os 5 jogos aí das finais da Ouro. A bola foi lançada, faz a defesa tranquilo ali o João Pedro. Sai jogando o Adesban. Camisa número 13 aí o Lucas, fez o passe, bola boa lá para outro lado com o Cili. Cili tentou aquela cavada, o Bach fez o corte, recupera essa bola o Tuiuti. Deixou de novo com o Lucas. Lucas faz o passe. Vem a bola chegando aqui de novo. Vai na paralela, tentou a girada, o Bach, a marcação conseguiu tirar e a lateral.
Começa o Dudu com essa bola mais lá atrás. Aleph faz a virada de jogo. Mais uma vez o Lucas com ela. Lucas traz ela pelo meio, deixa no pé aqui do Bach. Bach olha para um lado, olha para o outro, chama ali a marcação. Levou essa bola pelo meio, devolveu lá na direita. Sai jogando a equipe do Tuiuti, tentou o passe. Acabou tendo um corte ali do Daço. A bola fica ainda com a equipe do Tuiuti. Boa bola na paralela. Dominou o Bach, carregou, girou. Teve que devolver atrás. Aleph. Fez o toque. Começou agora com o goleirão. Camisa número 3 aí, o Gustavo. Gustavo faz o lançamento, a bola vai direto para fora. É só arremesso de meta com o goleiro do Adesban, João Pedro. Sai jogando o Adesban. Daço. Daço vem trazendo, faz o toque. Cili. Boa virada de jogo. Lucas vai para cima da marcação, segurou. Devolveu no Cili, fez o lançamento, a bola se perde. Ficou tranquila pro goleiro fazer o arremesso de meta. Jogou rapidinho ali com o Lucas. Lucas vem na paralela, jogou lá no Bach. A marcação do Cili chegou firme ali, a bola passou tranquilo pro João Pedro. Virada de jogo, Lucas. Lucas pedala para cima da marcação, canhoto, fez o passe, buscava ali no pivô o Dalf, camisa número 9. A bola passou, se perdeu lá do outro lado, é lateral. Comecinho de jogo, tá 0-0 no placar. Categoria sub-17 aqui na tela da Airfix. A Rosana, obrigado, viu, Rosana? Você viu, errei logo no começo, né? Mas já consegui corrigir. Veio a bola lançada, bom corte aqui com o Lucas. Chegou tirando essa bola de lá, veio parar aqui na arquibancada. Mas já foi reposta lá a bola, segue o jogo. Dudu começou lá atrás com o Lucas. Lucas fez a virada de jogo para o Pedrinho. Pedrinho devolve no Bach. Vai fazendo passe ali no rodízio, a equipe do Tuiuti. Gustavo deixou com ele, Dudu. Os times aí vão se analisando muito nesse começo de jogo. Tocando bola, a marcação não pressiona tanto, é mais meia quadra. Agora subiu um pouquinho mais o Adesban ali. O Cili fica fazendo aquela pressão. Agora veio o lançamento no Bach. Tentou cortar pelo meio. Cili sai rasgando essa bola. É mais um lateral para a equipe do Tuiuti. Camisa número 90 ali. O Pedrinho faz a cobrança. Sai jogando. Dudu fez o toque com o Lucas. Lucas domina. Olha a passada no meio. Vai levando essa bola sem pressa. Dalf fica ali na frente da marcação. Passe de novo lá com o Lucas. Fez o toque pelo meio. Deixou mais atrás o Dudu, com ele Pedrinho. A jogada agora é com o Bach. Bach tenta ali achar o espaço para o passe no pivô. Segurou, vem de novo a bola cavada. Tem o corte, agora vem contra-ataque. Quem sabe é 3 contra 2. Saiu o passe, o Pedrinho conseguiu o corte. Se essa bola chega no Daço, saía cara a cara lá com o goleiro Gustavo. Vem de novo com a posse da bola aí o Daço. Equipe do Adesban. A bola sai pela lateral, é lateral para a equipe do Tuiuti. Começa de novo o jogo lá atrás com o Lucas. Lucas pede para o time subir. Falou para o goleiro sair ali para quebrar um pouco essa marcação. Agora a bola vem nele. Gustavo devolveu no Lucas. Tem espaço agora para jogar, a quadra é grande. Boa bola, quem sabe agora no primeiro lance aí de ataque. A equipe do Tuiuti consegue a jogada. Vinha ali no domínio o Fernando. A bola deu uma escapada, sai. É lateral. Fernando faz o passe, a bola com o Lucas. Lucas devolve no Gustavo. Vai adotar aí o esquema de goleiro linha a equipe do Tuiuti para quebrar a marcação da Adesban. Toque de novo no Fernando. Fica ali a marcação em losângulo. Fez a virada de bola lá do outro lado. Gustavo. Vem o passe no fundo. A bola vai direto para fora. Buscava ali o Pedrinho. Saiu jogando a Adesban. Tentou o chute de longe. A bola vai direto para fora. É só arremesso de meta.
passamos os 8 minutos jogados desse primeiro tempo. 0 para a equipe do Tuiuti, 0 para a equipe do Adesban. Lucas, deu a cavada, a bola vai direto para fora. Vai pedir tempo o técnico da equipe do Adesban, vai conversar aí com os seus atletas. Bora lá, o árbitro apita ali para as equipes poderem retornar para a quadra. É lateral para a equipe do Adesban. Vai para a cobrança ali o Lucas. O Lucas faz a cobrança, já recebe do Dassi, coloca lá na ponta esquerda. Sai jogando o Adesban. Bola à frente lá no pivô. O Dalf retornou mais atrás. Deixou com o Cili. Cili fez a virada de jogo aqui com o Dasso. Dasso devolve essa bola. Vai tocando o Adesban. Sobe um pouco mais. O passe pelo meio. Deu aquela forçada. Acabou saindo pela lateral. Vai o Lucas para a cobrança. Lucas começou ali com o Fernando. Fernando veio trazendo. Virou essa bola para o Aleph. Devolveu de novo no Fernando, o Lucas domina essa bola, vem pelo meio, pede a movimentação, tem toda aquela cavada por cima, a bola vai direto para fora, é mais um lateral aí a Adesban. Vai o Lucas para cobrança, deixou com o Cili, Cili faz a virada, a bola tá com o Dasso. Dasso segurou, deixou com o Lucas, Cili novamente. Vai fazendo um rodízio ali, tocando bola. Agora subiu a marcação a equipe do Tuiuti, ó. Conseguiu ganhar o lateral. Subiu na pressão ali. Fica com a posse da bola. Vem Tuiuti pro ataque. Vamos ver se eles vão jogar de novo com a subida do goleiro Gustavo. Fernando vai pra cobrança, faz a virada de jogo. O Lucas chama o Gustavo aí pro jogo, ó. Soltou essa bola nele. Vem o passe, acabou a bola no goleiro, agora o Gustavo preferiu não subir mais. Vai para a jogada aí, o Tuiuti pela direita. Boa roubada de bola do Dasso. O árbitro está dando o último toque do jogador do Tuiuti. É lateral para a equipe do Adesban. Chegamos aí a 12 minutos e 40 segundos. Lembrando que a arbitragem para lá o tempo. Parece que o atleta ali do Adesban, camisa número 8. Tá mostrando ali o nariz. Então lembrando que o tempo aqui é corrido, né? Os 12 minutos são corridos. Mas quando dá algumas paradas de jogo, que nem agora, por exemplo, o cronômetro lá do árbitro para. O nosso aqui segue direto. Então a gente vai saber exatamente quanto durou
o jogo completo. O Léo mandando aqui, ó, vamos a desban. Segue o jogo. Cine virou essa bola aqui com o Lucas. Lucas vai pra cima da marcação. Deu a pisada, devolve de novo no Cine. Cine fez o passe pro Daço. Bola de novo no Cine, vai tocando. Vem o Adesban pra cima, boa quebrada. Lucas bateu de longe, a bola vai por cima do gol. Teve aí aquele primeiro chute, ó, pancada do Lucas. Na câmera lenta pra vocês, voou lá o goleirão Gustavo. É arremesso de meta para a equipe do Tuiuti. 0-0 no placar, é a final na categoria sub-17. É a Copa SC Pro Futsal 2023. Para você que está em casa, deixa o like no vídeo, se inscreve aí no canal da Arfix para poder deixar sua mensagem e também incentivar aí os meninos e dar aquela moral pro campeonato. Vai pro lance lá o Daço. Daço faz o passe, bola na paralela. Conseguiu recuperar essa bola ali o Dudu. Deixou mais atrás com o Aleph. Aleph tá sofrendo ali a pressão do Daço, ó. Ó, o Daço ali acabou sobrando, parece que um braço no rosto dele. O árbitro deu uma avisada lá pro Aleph pra tomar cuidado com o braço. Segue só a cobrança de lateral para a equipe do Adesban. Começa essa bola, Daço. Segurou, fez o toque. O árbitro tá dando fim de primeiro tempo, galera. Por enquanto aí, Tuiuti 0, Adesban também 0. A gente volta já para o segundo tempo. Não sai daí. Arfix Produções, o craque nasce aqui. Bora lá, galera. As equipes retornaram aí para o segundo tempo. Por enquanto, Tuiuti 0,
Adesban também 0. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo. Sai trabalhando essa bola a equipe do Tuiuti. Vem o lançamento do Pedrinho lá na frente. Tentou escorar para a área. Fernando, a bola ficou tranquila nas mãos do goleiro João Pedro. Jogou essa bola no pivô. Tentou dominar ali o Garcia. Chegou a marcação. A bola sai e é lateral para Adesban. A arbitragem foi dar uma conferida ali para ver se tá tudo ok com a quadra. Tudo ok, segue o jogo. Lucas lá com a bola. Faz o passe. Veio a batida, foi travado ali pelo Dudu. O camisa de número 7, o Garcia. Vem pra jogada, Garcia. Faz o giro, segura, coloca essa bola mais atrás com o Lucas. O Lucas domina. Tem lá do outro lado o Vitório. Preferiu devolver aqui com o Garcia, tá sendo pressionado. Dudu veio na marcação, Garcia teve que quebrar essa bola na frente, faz a defesa o goleiro Gustavo. Vai para a jogada com o Fernando. Fernando deixou atrás para o Pedrinho. Pedrinho dominou, vem trazendo pelo meio. As equipes dão uma acelerada agora no jogo. Bach veio trazendo, protege no corpo. Chega a marcação do Vitório para cima dele, ele teve que lançar, tocou lá no Sil. No Sili, saiu, é lateral. Lateral para a equipe do Tuiuti. Segundo tempo de jogo, 0-0 no placar, é a final na categoria Sub-17, Série Ouro, diretamente aqui da Arena Multiuso em São José. Fernando fez o toque, bom corte ali do Cili, partiu, vem a batida, a bola defendida pelo goleiro, boa defesa do Gustavo. No rebote ali a zaga teve que afastar, tirou de lá, a bola caiu no pé do Lucas. A bola mais à frente ali do Cílio, ó. Vamos rever a jogada. O passe do Fernando, ó. O corte do Cílio. Ele vem, traz para a perna direita. Faz a batida cruzada e a defesa lá do goleiro Gustavo segue o jogo. Aqui nesse lance, ó. Deu aquela cavada. Tentou chegar na frente ali o Bach e a bola acabou passando. Segue a jogada. O lançamento, o goleirão sai de soco ali, ó. De goleiro para goleiro. Disputou essa bola com o Garcia, o Gustavo. Quem lançou foi o João Pedro, lá o camisa número 12 da equipe do Adesban. Vem o Adesban de novo, a bola com o Lucas, ela vai por cima. Uma bela cavada do Cílio, ó, o Lucas chegou na área sozinho, bateu a bola, passou por cima do gol. Segue o jogo 0-0. Vitório chegou ali na marcação do Lucas, a bola saiu, é lateral, lateral Tuiuti. Fernando deixou essa bola, vai de novo de goleiro linha aí o Gustavo. Faz o passe no Lucas. Apesar que o Gustavo fez o passe e segurou, então vai ficar aí no gol mesmo. Olha lá o Bach, escapou da jogada. Boa batida, belo lance do Bach, o camisa número 88. Confere comigo no replay, ó. Trouxe para a perna direita, levou para o meio, bateu cruzado. A bola passa mais uma vez por cima. As duas equipes aí criando mais esse começo do segundo tempo. Olha a bola do Garcia no Cili, chegou tirando de carrinho. Boa tirada ali do Aleph, camisa número 14. Segue, é só lateral. Vem a Adesban. Cili fez o toque, Lucas chegou batendo. A bola desviou lá, o goleiro não colocou a mão. É escanteio para a equipe do Adesban cobrar. O árbitro está dando aquela secada na quadra ali depois do carrinho. Segue a jogada. É escanteio. Cili coloca no meio da área. Desvia essa bola o Garcia. A bola defendida pelo goleiro Gustavo. Segue o jogo. Deixou lá com o Aleph. Aleph segurou no Fernando. Fernando está pelo meio. Garcia está na marcação. A bola foi lá com o Lucas. Lucas vai dar aquela cavada. Boa bola no Fernando. Quem sabe agora bateu. Boa defesa. Aparece bem o João Pedro. Sai jogando aí a equipe do Adesban. Vamos rever aqui o lançamento, a batida do Fernando. Para boa defesa aí do João Pedro.
Ó, e também tem esse lance aqui, ó. Na jogada de escanteio, o chute e a defesa com o pé do Gustavo segue o jogo 0-0 no placar. Gustavo fez o lançamento direto lá para a área, foi para fora. É só arremesso de meta com o João Pedro. João Pedro tem ao lado dele ali o Vitório. Pediu para o time subir. Fez o lançamento, ninguém avisou ali, o Aleph cabeceou. O Garcia foi protegendo no corpo, conseguiu cortar lá o Dudu. A bola sai, é lateral. Cili. Cili pede espaço ali na cobrança. Lucas veio na velocidade, queria o lateral, a equipe do Adesbão. O árbitro está dando para a equipe do Tuiuti, segue o jogo. Vem para a bola lá com o Dudu. Dudu vai trazendo. Faz o passe. Boa bola do outro lado para o Lucas. Lucas espera a movimentação do Aleph. Solta essa bola nele. Sobe ali o Dácio na marcação. Vem aquela bola cavada. Só protege o Vitório. Chegou a bola tranquila no João Pedro. João Pedro deixou aqui com o Dalf. Dalf faz a virada. Dácio. Carregou. Esperou a movimentação. Deu aquela cavada. Mais uma vez aí a bola se perde. É outro lateral Tuiuti. Antônio mandando aqui, ó, vamos Adesbam. Léo também aqui torcendo para a equipe do Adesbam. Rosane mandando aqui que quer a vitória do Tuiuti. Segue o jogo, o Gustavo de novo lá sai como goleiro linha. Vem o passe, a bola no Dudu, devolveu no Gustavo. Ele vai para o passe na paralela, a bola vai direto para fora. É mais um lateral. Fica ali o Dácio para fazer a cobrança. Dácio começa lá no Vitório. Passamos aí dos 7 minutos jogados desse segundo tempo, tá 0-0. Subiu para cabecear o Dalf. A bola do Dalf foi tranquila, ficou ali pro goleirão Gustavo que sai jogando. Vem Tuiuti. Lucas fez o toque, deixou pro Dudu. Dudu jogou mais à frente com o Baque. Baque ameaçou sair pelo meio, vinha dois fechando do Adesbam, ele devolveu atrás. O passe errado, vem pra bola. Cili. Fez a pisada, é 3 contra 3, a batida boa, a defesa do Gustavo. Segue a jogada, vem contra-ataque, Tuiuti. O Baque teve que segurar, veio a marcação, agora atravessa essa bola lá para o outro lado. Fica fechando ali a jogada o Cili. Baque abriu com o Aleph. Aleph segurou, esperou a chegada do Gustavo. Do Lucas, soltou de calcanhar, a bola para o Dudu. Dudu ameaçou, começa lá atrás, vamos rever aqui a jogada, ó. O Cili veio, trouxe para a perna canhota, bateu bem essa bola. Ela foi no meio. O Gustavo faz a defesa com os pés, segue o jogo 0-0. Os times aí com dificuldade de quebrar essa marcação. O goleirão Gustavo fez o lançamento, a bola mais uma vez se perde pela linha de fundo. Arremesso de meta com o João Pedro. Categoria sub-17 aqui na tela da Arfix. É o campeonato... Copa, né? A Copa SC Pro Futsal 2023. Diretamente aqui de São José, em Santa Catarina. Veio pra jogada. Baque trouxe pra perna direita. Batida boa a defesa do João Pedro. O Baque leva perigo agora. Quebra a marcação. Cortezinho pra trás. A batida e a boa defesa do João Pedro. É lateral pro Adesbam. Pro Tuiuti. Vai, Fernando. Começa pro Dudu. Dudu pisa, tem o Pedrinho do lado, faz o passe no Pedrinho. Pedrinho traz essa bola pelo meio, devolve de novo no Dudu. Chega a marcação ali do Dalf. Dalf só acompanha. Vai o Baque, deixou atrás pro Fernando. A bola na paralela. O Pedrinho tentou tocar mais atrás, acabou acertando ali o jogador do próprio time. O Vitório só protegeu no corpo para ganhar o lateral para Adesbam. E vem pedido de tempo. Com 9 minutos e 20 segundos aí, um pedido de tempo para as equipes. 0-0 no placar, hein? Karina mandando aqui, ó, vamos Tuiuti. Galera, não esquece de deixar o like no vídeo e se inscrever no canal da Arfix Produções.
Bora lá, galera. Voltamos aí do pedido de tempo. Vitório sai jogando. Vem o lançamento. A bola passou ali pelo Dalf. Fernando fez o toque com o Dudu. Dudu vai carregando essa bola. Deixou ali pro Pedrinho. Pedrinho fez a virada de jogo. Vem ali tentando a pedalada. O Baque chegou a marcação bem do Daço. Segue a bola em posse da equipe do Tuiuti. Vem aquela cavada. Baque vai pra jogada. Camisa número 88 fez o giro. Foi travado no momento certo ali. O Daço conseguiu bloquear esse chute que ia com muito perigo pro gol. Poderia sair o primeiro gol da partida aí do Tuiuti. Fernando faz o toque com o Dudu, devolveu de novo no Fernando, vem aquela cavada no meio, Baque no pivô, fez o giro, escapou, fez a batida, a bola vai pra fora. Boa jogada do Baque, ó, girou no pivô, bateu de canhota, o goleirão João Pedro saiu fechando, ela passa ao lado do gol, segue o jogo em 0-0. Dalf tentou dominar, chegou a marcação, Dudu faz o toque com o Fernando, boa bola. Tirou parcial, vem pro Baque, dominou, tá cara a cara, bateu, defesaça! Defende o João Pedro, girou, o Dudu fez a batida, foi travada, a bola não sai, afasta de lá. O Dalf confere comigo no replay o toque do Dudu, ó, o Baque dominou, tentou tirar do João Pedro, bateu ali, ó, boa chegada, o João Pedro faz uma belíssima defesa, segue o jogo em 0-0. Vai pro lance, vem o chute, mais uma vez o Baque aí dando trabalho, o João Pedro fazendo outra bela defesa, essa bola vem por baixo, ó, passa no meio de todo mundo, João Pedro conseguiu mais uma vez tirar essa bola, 0-0 no placar, é a categoria sub-17, a final do ouro, vem o toque, Gustavo subiu, fez o passe, Dudu mandou pro meio da área, na dúvida ali o João Pedro ficou meio assim, falou, eu vou dar um tapa nessa bola. Vai que tá indo na direção do gol e cai ali um jogador da equipe do Tuiuti, parece ser o Baque, hein? Já passamos aí dos 13 minutos jogados, deve faltar pouco. Pelo que eu vi aqui de longe, tem um cronômetro ali na mesa, parece restar aí 1 minuto e 10 segundos. É escanteio para a equipe do Tuiuti. Fernando está lá na bola. Fernando faz o toque. Pedrinho bateu a bola, explodiu em cima do Dalf. Vem contra-ataque. Daço veio carregando. Cili botou para o meio da área. Conseguiu tirar o Fernando. A bola volta na disputa. Ainda fica com a equipe do Adesban. Lucas recebeu, fez o toque. Correu na direção da bola, queria esse passe para ele chegar batendo, não teve jeito, fechou. Olha a jogada, Baque foi pro drible, boa chegada do Daço. Conseguiu tirar, jogou essa bola para fora mais uma vez. Posse de bola da equipe do Tuiuti. Ó, tá, dá pra ver o jogador ali do Tuiuti, aquela hora caiu. Aí fica aquele rastro ali do suor, tem que dar aquela limpada pra ninguém escorregar e se machucar. Bora lá, lateral com a equipe do Tuiuti, tá lá o camisa número 50, o Lucas. Vai trabalhando essa bola, Dudu. Dudu segurou, virou lá pro Pedrinho. Pedrinho faz o passe, o Lucas se apresenta, é Lucas contra Lucas, o camisa número 13 e o camisa número 50. A bola acabou escapando do domínio do Dudu, saiu a lateral.
Menos de um minuto aí para acabar esse segundo tempo, 0-0 no placar. Daço, deu aquela cavada. Dalf. Reclamou ali de falta, o árbitro mandou seguir. E é fim de segundo tempo, galera. Por enquanto, 0-0 no placar. A gente volta já para o terceiro e último tempo. Não sai daí. Arfix Produções, o craque nasce aqui. Voltamos já já. Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele, para o foco dele. Bora lá, galera. Voltamos para o terceiro e último tempo. As equipes já estão posicionadas. Vai dar a saída de bola o Adesban. Apita o árbitro. É agora os últimos 12 minutos para definir quem vai ser o campeão na categoria sub-17. Vai para a jogada lá o goleirão João Pedro. Daço, faz o passe, boa bola, escapou ali o Dalf, ele faz o cruzamento, vai
direto para fora. Dalf, camisa número 9 da equipe do Adesban, perde uma boa chance. Vem de novo aí com a posse da bola a equipe do Tuiuti, Dudu. Agora o Gustavo subiu lá já no início desse terceiro tempo como o goleiro linha. Gustavo preferiu voltar ali. Já imaginei que ele ia ficar no ataque, afinal o lateral era do Tuiuti. Chegou ali junto o Dudu com o Dalf, a bola toca por último no Dalf, é escanteio. Tuiuti começa pressionando nesse início de terceiro tempo. Bola cruzada, o Lucas fez o corte, tirou de lá. Caiu no pé do Gustavo. Gustavo vai subindo. Ameaça bater de longe, segurou essa bola, deixou ali com o Lucas. Lucas faz o passe no Pedrinho. Pedrinho segura, vira essa bola no Dudu. Dudu devolve de novo, Pedrinho fica ali esperando a movimentação, deixa com o Lucas. Lucas está sendo pressionado pelo Dalf. E ele vai levando essa bola para o seu campo de defesa. Vem o passe. Camisa número 60, Dudu. Domina, faz a virada de jogo. A bola no Pedrinho. Sobe a marcação, o Daço. Pressiona agora o Adesban. Vem essa bola cavada. Passou por todo mundo. Vai ter que sair o João Pedro e botar essa bola para fora. Vem o passe. Dudu começa atrás com o Gustavo. Gustavo tenta bater de longe, a bola vai direto para fora. Ó, lá na frente tá o Dalf, a bola esticada na área, ele quase conseguiu chegar. O Gustavo faz a defesa, sai jogando. Pedrinho devolve. Dudu deu aquela cavada pro Baque. Baque dominou, chegou tirando de Lausili. A bola sobra, vem ainda com a equipe do Tuiuti. O Lucas consegue fazer o corte. Ganha o lateral Tuiuti, continua 0-0, passando aí dos 2 minutos e meio jogados. Vem o toque no Pedrinho. Pedrinho faz o passe, devolve mais atrás ali essa bola do Dudu. Sobe a marcação, o Daço. O Lucas estava ali na pressão, botou a bola para fora. Lateral, vem o Lucas ali do Adesban na cobrança aí. Acabou tendo a reversão anotada pelo árbitro. O Aleph entra aí para a equipe do Tuiuti. O Lucas pede para o goleirão Gustavo subir. Vem o toque. O Gustavo acabou se atrapalhando. Perdeu a bola, não conseguiu completar ali o Adesban. Baque recuperou, soltou com o Lucas. Lucas faz o toque para o Dudu. Dudu tentou a cavada. O Lucas do Adesban travou ali a jogada. É mais um lateral. Bola com o Dudu, deixou com o Aleph, Aleph devolve nele. Veio aquela cavada mais à frente com o Lucas, vamos ver se consegue evitar a saída. Foi pro domínio, a bola acabou escapando. Fica pro arremesso de meta do João Pedro. Vem a bola virada com o Lucas. Lucas vai trazendo, deu aquela cavada, bateu a defesaça do Gustavo. Belíssima defesa do Gustavo no chute do Cili. Confere comigo no replay a cavada do Lucas. O Cili bateu ali, o Gustavo saiu com o peito nela. E agora outra boa defesa, ó. Na jogada do lateral, a bola mais uma vez no Cili. Ele bateu, passou por baixo da perna de todo mundo ali. E o Gustavo mais uma vez tira essa bola, faz a defesa, mantém o placar 0-0. Vem o toque. Dalf tentou ali, protegeu no corpo do Dudu, deixou mais à frente. Tentou a jogada pelo meio, o Baque foi travado. Vem a cavada do Lucas, tira de cabeça. Dali, o Cili, ela sai, é mais um lateral Tuiuti. 0-0 no placar, vamos chegando a 5 minutos jogados desse terceiro tempo. Para você que está em casa, deixa o like no vídeo, se inscreve aí no canal da Arfix Produções. É a Copa SC Pro Futsal 2023, diretamente aqui de São José, em Santa Catarina. Vem a bola tocada. Aleph chegou batendo. Ela vai lá na arquibancada e se perde. E eu queria aqui aproveitar, né, para agradecer ao André e o Ari. Eles são os organizadores da Copa SC.
né? Primeiro, parabéns pela organização. Muito bem organizado, quadras muito boas para os meninos jogarem. Em todas as quadras aí, você tem apoio de organização, staff, arbitragem. Muito legal. Inclusive, é separado por camisetas, galera. Quem tá na camiseta vermelha é da coordenação, quem tá com a camiseta preta é arbitragem, os de azul são staffs. É muito legal a organização, parabéns aí, tanto ao André quanto o Ari, né? E agradecer também a todas as equipes que vieram prestigiar. Primeira vez que a Airfix Produções vem até aqui fazer esse torneio. Eu espero muito que ano que vem a gente seja convidado novamente e dê tudo certo pra gente estar por aqui. Bora lá, vamos pro jogo. O Dudu chegou tirando, vem o Daço. O Gustavo chega antes dele, manda essa bola para fora, é mais um lateral. Cili vai para a cobrança. Cili mandou essa bola mais à frente, o Davi foi para o domínio, a bola pega nele, sai, é lateral para a equipe do Tuiuti. Vai carregando essa bola pro ataque o Fernando. Deu o passe lá atrás pro Dudu. Bach se apresenta na esquerda. Ele recebe. Marcação do Cili. Ameaça ali para cima. Devolve atrás com camisa número 70. O Guilherme que entra aí pra equipe do Tuiuti. A bola no Fernando. Fernando faz o passe de novo no Guilherme. Guilherme segurou, protegeu, tentou girar. Acabou perdendo a posse da bola. Vem o toque no Daço. A Desban vai trabalhando a bola no seu campo de defesa. O Lucas faz o toque. Cili botou essa bola mais à frente para o Lucas. Ele faz o drible cara a cara. O Gustavo saiu para fazer a defesa. Boa bola do goleiro na chegada ali do Lucas. E o Daço conseguiu tirar. Ó, vamos rever a jogada. O Lucas passou, ia batendo nessa bola. O Gustavo saiu muito bem fechando. Segue o jogo 0-0. Passando aí dos 7 minutos, chegando a 8 minutos jogados desse terceiro e último tempo. Em caso de empate, teremos penalidades. 3 pênaltis para cada lado. Tudo está indicando que vai para as penalidades, mas no futsal é uma coisa que 10 segundos muda tudo. Vem a bola no Lucas. O Dalf vai atrás dele, ele faz o toque com o Fernando. Passou na paralela, vamos ver quem chega. Guilherme tentou carregar essa bola. Chegou ali tirando, ela sai, é escanteio. Escanteio para a equipe do Tuiuti cobrar. Vem pro ataque. Dudu chegou batendo, ela vai por cima do gol, vai direto para fora. É só arremesso de meta lá com o João Pedro. Não esquece de deixar o like no vídeo e se inscrever no canal da Airfix. Daço faz o toque com o Lucas. Lucas manda essa bola mais à frente. Chegou bem ali para tomar o Dalf. Dalf puxou para a perna direita, fez o toque. Conseguiu? Não conseguiu. Achei que o Daço tinha conseguido chegar nessa bola. Ele toca nela, ela acaba se perdendo pela linha lateral. Lateral para a equipe do Tuiuti. Já sai jogando rápido com o Fernando. Fez o passe no Guilherme. Guilherme carregou essa bola, devolveu no Lucas. O Dudu balançou aqui. Deu o gato, voltou para receber. Começa o passe no Gustavo. Faz o toque, Fernando. Acabou a bola no goleiro. Agora era a hora do Adesban pressionar. Segurou, vem o lançamento nas costas. Teve o desvio. João Pedro chegou ali para cortar a bola desviada pelo Dalf. É mais um lateral para a equipe do Tuiuti. Perdão, é escanteio. Vem com a bola, Lucas. Lucas segura, deixa para o Gustavo. Gustavo ameaça. Faz o chute, ela vai direto para fora. Só arremesso de meta lá com o João Pedro. João Pedro quebra essa bola no lançamento, no Lucas. Ele dá um toquinho dominando, mas chega na cobertura. O Guilherme tira essa bola para fora, lateral. Lateral para a equipe do Adesban. É o terceiro e último tempo, categoria sub-17. É a final ouro aqui da Copa SC Pro Soccer. Para vocês.
pedido de tempo aí. Os times vão aproveitar para dar aquela hidratada, conversar com o técnico do Adesman ali provavelmente vai fazer alguma jogada ensaiada para tentar abrir esse placar. Finalzinho de jogo, galera. Bora lá, galera. Voltamos aí do pedido de tempo. Vamos ver a jogada. Deu aquela cavada ao Lucas. Dominou o Cili. Vai chegando na marcação. Bach chegou com muita vontade e vai levar o cartão amarelo. Cartão amarelo pro Bach. Tem uma falta a seu favor, a equipe do Adesban. Fica sentindo lá o Cili. Vai ter que dar uma olhada lá o fisioterapeuta da equipe do Adesban. Não, aparentemente já tá levantando, já tá tudo ok. Vai combinando ali o camisa número 7, o Garcia, e o camisa número 5, o Cili. A jogada, né, eles estão aproveitando ali para dar aquela secada na quadra, para não ter problema ninguém escorregar. Bora lá, vamos ver a jogada. Garcia na bola. Fez o passe com o Cílio. Cílio deu aquela pisadinha, fingiu que ia devolver e bateu de canhota. Só que a bola lançada rápida aqui na frente pro Bach. Ela acaba escapando, vai ficar com o João Pedro. João Pedro já abre essa bola rápida pro Lucas. Lucas contra Lucas, vai no mano a mano. Fez o passe pelo meio, Garcia. Devolveu mais atrás, a bola dominada pelo Daço. Daço faz o toque no Cílio. Cílio vira com o Lucas. Lucas vai pra cima da marcação do Lucas. Belo giro. Escapou na jogada. Vem a equipe do Adesman. Pode fazer. Gol do Adesman. Garcia abre o placar. Agora Adesman 1. Olha a jogada do Lucas. Tuiuti 0. Belo lance do Lucas, o passe no meio, Garcia dominou, escapou da marcação, bateu na saída do goleiro. Faz 1-0. E agora vem o Tuiuti que vai precisar correr atrás. Tá no finalzinho do jogo. A bola tocada, Garcia chega tirando. Rasga essa bola, a bola vai pra fora. Vai ter que correr atrás aí do prejuízo agora a equipe do Tuiuti. Leva o gol muito no final da partida, hein? Restando muito pouco para acabar o jogo. Pode ter sido o gol do título da equipe do Adesban, hein? Tem lateral a seu favor, vai ali o Pedrinho. O time do Tuiuti vai pedir tempo. Pede tempo para poder conversar. Eu vou até perguntar para a arbitragem aqui quanto falta. Quanto falta?
Ó, em torno aí de 40 segundos. Só que 40 segundos cronometrados aí, normalmente o tempo fica uns 50% a mais de acréscimos, né? Então teremos mais de um minuto aí ainda para ser disputado, a não ser que a equipe consiga rodar a bola e ela não sair, nem ter falta, nem nada. Mas agora vai ter que ser pro tudo ou nada o Tuiuti. 40 segundos no cronometrado aí, porque o último minuto é cronometrado, né, do último tempo. Vamos rever o gol da equipe do Adesban. Olha a jogada lá do Lucas, ó. Ele gira muito bem, habilidoso. Veio trazendo essa bola, faz o passe no meio. O Garcia protege no corpo. Consegue ganhar ali na saída do goleiro. Bate entre as pernas para fazer 1-0 Adesban. E quem sabe aí ser o gol do título, hein? Os meninos do Adesban vão voltando ali para a quadra. O Pedrinho fica com a bola dominada. Agora vai pro tudo ou nada. Vai com 5 jogadores de linha aí. Vai jogar a equipe do Tuiuti. Dominou o Pedrinho. Fez o toque. Vai marcação em losango aí do Adesban. Dudu jogou com o Lucas. O Lucas que tá de goleiro agora. A bola tocada, acabou perdendo. O Lucas veio pro chute. A bola não saiu. Vai pro lance. Trouxe pelo meio. Foi pro chute travado. A bola sai. É mais um lateral. E o árbitro dá a falta retroativa ali em cima do Baque. Vem o toque. Dudu. Baque. Devolveu no Dudu de novo. Vai fechando ali o Garcia. Olha o corte do Garcia. Quem sabe agora. Evitou a saída. Pra fora. Poderia ter feito esse gol e ter finalizado o jogo. Vem de novo o Tuiuti. Vai o Baque. Trouxe pelo meio. Bateu. Fim de jogo. A equipe do Adesban é campeão da Copa SC Pro Futsal 2023. Parabéns ao Adesban, fez aquele golzinho no final, o golzinho que não dá mais tempo de buscar, que é muito difícil, né, galera? Dois times que marcaram o tempo todo aí na partida. Parabéns ao Adesban pelo título e parabéns também ao Tuiuti, fez um belíssimo jogo. É isso aí, um vai ter que sair com a vitória e hoje o Adesban levou a melhor. Parabéns as duas equipes, o meu muito obrigado a todos vocês de casa que acompanharam aí a categoria sub-17, daqui a pouquinho a gente já entra ao vivo com a categoria sub-15, tá bom galera? Hoje são todos os jogos na sequência, sub-17, sub-15, sub-13, sub-11 e sub-9. O meu muito, muito obrigado, valeu e até daqui a pouquinho, Arfix Produções, o craque nasce aqui, valeu! Ó, galera, a premiação, ela vai acontecer, tem um banner lá fora, tá bom? Aí o pessoal da coordenação que vai ficar com as fotos, com postagens e tudo mais. Na quadra que os dois times vão sair para os próximos finalistas entrarem, né, na categoria sub-15, beleza? Valeu, um abraço, Arfix Produções, o craque nasce aqui, valeu! Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele, para o foco dele.